A estrada é mágica, Bino. Tá aí, cara. Então tá beleza, hein, novela? Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Pra quem não me conhece, sou o Tampiquinho, tá? Tampico do Gangue, unidade 138. Cara, vou falar uma coisa bem certa aqui, ó. Pra resumir o que você vai assistir nesse vídeo, deu um problema no reservatório nosso ali, começou a apitar o barulho da água, certo? A hora que fomos ver, tem uma capinha em cima da válvula termostática, que é de plástico, que a Volkswagen pecou em fazer isso aí de plástico, certo? Ela pecou em fazer isso de plástico e começa a vazar ali. Começa a vazar ali, começa a dar, ficar... Como é que é? Eu não entendi o que ele falou. Reservatório ali, entendeu? Aí, já viu. Reservatório não, começa a fazer o pipipi ali no painel. O que acontece? Começa a baixar a água e o carro começa a querer esquentar. Então, uma pecinha de plástico que passa ali muita temperatura. O que acontece? Os caras deviam ter feito isso de metal, velho, pra aguentar a temperatura e tanta coisa, né? Tá ligado? Então o Volkswagen pecou nisso aí. Então, o que deu problema que a gente tá trocando é essa peça aí. Uma cúpula que vai lá em cima ali. E uma peça insignificante, cara. Que é tão importante pro motor pra não dar outros problemas, cara, que custou R$28, tá? Não sei, deixar aquele like e se inscrever no canal aí, é nóis. E no vídeo tu vai ver que a gente fala que todo cara que tem delivery express tem que ter essa peça de reserva aí, entendeu? Porque ela esquenta tanto que ela resseca, que daí começa a vazar. Tá, gurizada? Então é nóis. Um abraço no coração e tchau! Aí tá no grale. Barrufando, enchendo o tanquinho, dá até um desespero, né? Quer ver? Olha, chama. É essa aqui, né? É esse aqui que vai tirar, né? É. O pé vai ficar uma beleza aqui. O que já tirou ela? O quê? Já aproveita aí, já bebe essa água aí. Daqui? É com água geladora que mata. Vai? Na hora. Daqui. Não, você não faz não, você é doido, não colocou. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Eu vou, mano. Já colocou defensivo ontem aí, mano. Eu tomo pila com essa água aqui, doido. Que é doido, cara. É, doido mesmo. Tô vendo mesmo, você é doido. Tem dois com nós também. Vai ter que abrir o baú, né? Hã? Vai ter que abrir o baú, né? Aquela minha bolsinha junto com o baú? Não, tá aqui dentro. Tá aqui, ó. Pega ela pra nós aí, então. Cocão, ó. Abre a porta aqui. Essa porta aqui, ó, do carona. Trocar essa fita aqui. Pode abrir. Pega aquela bolsinha de ferramenta. 3 marmanjos sofrendo pra tirar uma braçadeira. Ela quebra a mangueira, mas não sai. Deixa eu pegar a conta de casa por baixo. A estrada é mágica, Bino. Aí, agora é isso que você queria fazer, né? Pra dar curso. Vai, Ricardo, tenta puxar agora. De que jeito eu puxo aqui? Não dá, né? Puxa no pinguel dele. Não tem, não faz força. Vai, puxa. Não faz força, mano. Não faz força, já, mano. Não tem jeito. Vai. Isso aí, que tá bem. Vai. Tá aí, cara. Vou ver ela entrar aí no lado. Não, pra tirar já foi um sacrifício. Ah, mas nós já coloca fora. Nós já coloca fora aqui, ó. É, vamos por fora. É. Não adianta. Aliás, nós já podia ter tirado aí, tirado fora também. Nós somos burros já. Não, e agora vamos nós tirar. Nós tivesse tirado a cúpula pra cá, trabalhava fora, era nossa pegada. Tenta tirar a braçadeira aí. Agora que ela tá sem pressão. Não tira, ela aperta a borracha aqui, ó.
Não tira onde? Nós tirou, nós não colocava ela de volta, né? Não, vamos tirar ela. Não, só puxar. Ela até a boca do alicate alcançar, entendeu? E aí, Piazito? Beleza? Bom? Só de boa? Beleza, obrigado. Um abraço. Esse é o cara da Lapa? Esse é o cara da Lapa? É, o da Lapa. O da Lapa? Os alicate aí pra braçadeira, tem? Tem tempo aí? Não. Quer deixar a minha 8? Eu vou pro livro. Tá aí? Não tá? Esse aí? Já tinha afogado aqui? Já tinha. Eu fui fazer o teste. Fica aqui se bater na vida inteira com essa chave aqui, ó. Já afrouxou? Já sai na mão, já. Sai? Sai. Estopa. Deixa eu dar mais uma volta. Que hora que é? Nós tem. Então, meio de 12. Tem que acelerar, senão... Vai lá com ele então. Vou. Vai lá, calma com ele. Compra a abraçadeira. Quer trocar a abraçadeira ou vai por lá? Não, pô, essa aí mesmo. Lá, não. Não, a. O alicate de apertar a abraçadeira. Compra. Lá no Casa Nova. Vai lá, pega a caminhonete. Pega, ó, minha carteira tá lá. Minha carteira tá lá dentro do carro. Pode passar. O alicate de pressão também, né? O alicate de pressão aqui também dava certo. Dava certo também. Abria tudo a boca, mas acho que ele não pega. Pega um de trava que é melhor. Olha cá de braçadeira. Aí leva já a braçadeira pra ver, né? Isso. Vai, cadê o outro parafuso, mano? O outro parafuso caiu, né? Caiu, mas deve estar no chão, hein? Não, tô pegando o condomínio. Ah, não, condomínio? Não, vai lá pra cá, vai com ele lá. Peraí que vou deitar lá de baixo pra ver se o radiador tiver uma pegada aí, já vou secar a água. Vai se molhar aí. L8, hein? Caramba. Vamos tocar bem embaixo do caminhão, né? Achou o parafuso? Achou, tá aqui já. Deixa juntinho aqui pra não perder. Achei, guri. Pra esgotar? Achou o parafuso, guri. E pra esgotar aí? Pra esgotar só por enquanto, achei só a borracha. Mas tem um cano aí. Então, o cano tem, mas achar, tem. Geralmente tem uma torneira, né? Sim, um registrinho, né? É. Cara, esse caminhão é baixinho, tem hora que ele passa pertinho dos negócios, hein, cara? Pois é. Tem marca aí? Já deu uma pegada. Era bom pôr um protetor? Não, que não pega o motor. Vem raspando tudo. Hã? Tá zoando. Como que vê se tá travada a válvula de... Não vê, né? A válvula você não tem teste, cara. Não tem? Não. Será? Quer que eu minha perna, algum carro passar na minha perna aí. Manda beijo. Beijo do gordo. Uou, dá essa abraçadeira aí. Qual? Aquela ali, ó. Por quê? Tu vai comprar o alicate? Vai. Tchau. Caramba, hein? Muito sujo? Não, nada, água limpa. Será que é lá mesmo? Deixa eu ver. Só sentar, né? Assim. Limpa bem aí a bordinha. Posso ver? A água que tinha dentro foi embora? Foi embora, não tem nada.
Tá sequinho. Limpei bem a bordinha. Aqui é professor. É professor, com certeza. 35 anos. Qualquer jeito aqui, mano? Qualquer jeito, não tem nada não. Então tá feito. Pegar na posição, aí. Assim mesmo. Tá feito. Isso aqui é pra trocar a água, né? A calorina. Ela abre. Deu calor, ela abre, deixa a água quente passar. Pra refrigerar. É. O motor. Puxa a água do radiador. A água quente vai pro radiador, a água coloca. É troca de calor, né? É. Toma, bonito. Ela tá bem encaixadinha? Ela ficou bem encaixadinha lá? Não, lá, ó. Ah, aqui ela tá bem encaixada, mano. Beleza. Mas tem que ver se tem alguns. Não, é isso aí mesmo. Não tem nada, não. Mas, ó. Aí, pô. Não, é o parafuso que vai fixar ela no lugar. Ela não tem, ó. Aqui, ó. Ela tem uma borrachinha nela aí, ó. Ela tem uma borrachinha no... Tem, mano. Na válvula também tem, né? Então, na válvula tem uma borrachinha. A borrachinha da válvula que pega aqui, ó. Uhum. Cadê o negócio? O quê? Os parafusos. Tá aqui. Pega um por vez. Aponta um. Tem torque, né? Não, aí não tem torque, não. Pegou os três? É o de cá, esse aqui. De cá, aqui não, daqui não consegue, pô. Chavinha, canhão. Eles foram buscar? É, nem precisa mais, velho. Passa uma mensagem bacana aí, fala, ah, já foi. Mas é bom que troca já, é, aquela bom, nova, né? É. Aquela nove. Já comprou mesmo? E nós aperta bem, daí. Não, ela tava apertada. Isso aqui, todo cara que tem um Express tem que andar com essa daí dentro. O quê? Uma válvula dessa? Uma válvula dessa e uma chave 9. Quanto que foi a válvula? 128. Não, a válvula? Não, a válvula 125. Isso a aqui? 28. A válvula estraga, não. A válvula é difícil dar problema. Essa cadê? Tampa aui que dá o B.O.? Cadê a chave? Essa tampa aí, ela que é quebra. É plástico, mano. É, então, ela que quebra. Cadê a chave? Tá aqui não. Deve estar aqui, ó. Aqui. Não, mas não é isso aqui não. Tô. É uma cromadinha que tá aqui. Pois é. Uma cromadinha, né? Tá aqui no meio da polia. E agora? Agir. Nossa, é. Vai fazer uma gamba? Vou ter que virar ela. Tem que cuidar com isso aqui, mano. Isso aqui arranca dedo, louco. O quê? Se pegar isso aqui e firmar, que derrebenta com o cara, mano. Eu sei. Calma aí. Tem que virar ao contrário. Virar essa braça, virar ao contrário. Não, só que você tem que pôr por baixo aqui já, ó. Não, calma aí. Eu tenho que trabalhar ela aqui. Ah, tá. Quer ajuda? Era bom, né? Era bom, hein? Mas como que eu vou te ajudar? Ainda bem que... Siga o Instagram, Bacaninha Gangue. Ai, ai. Mecânico. No prego não fica, né? Não. O único prego vai na mente. Au! Chama. Quer ver que vai ser mais fácil que pôr, que tirar? Acho que vai. Que agora não tem firmagem, né? Firmeza. Não é isso não, é porque agora a gente arrumou uma ferramenta. Mano, se ferra aqui, ó. E eu puxar aqui.
Vou puxar teu dedo, né? Essas mangueiras aqui que tá atrapalhando. Você chegou a tirar isso daqui não, né? Pera aí, quer que eu tire isso aqui? É bom, tem que levantar ela. Cara, essas braçadeiras é boa, cara. É forte, dá uma pressão, mas olha. Pra trabalhar é foda. Olha, cara, não vem. Meu Deus. Se te pegar no dedo, você acaba. Ó. Olha. É aquela da pressão, né? É, caloria, né, mano? Pegou. Ah, isso aqui não vai ser daqui, não. Cadê a chave? Mas você não tirou ela? Não, isso aqui não precisava, né? Isso aqui não precisava. Já trocamos só isso aqui, ó. Ah, é verdade. Nossa. É, segura. Isso, põe ela pra cá. Agora deixa eu ver daqui. Você é canhoto? Sou. Acho que é melhor desse lado aí. Deixa eu ver, calma aí. Tira desse lado aí. Foi? Aí. Aqui já era hora. Não, não. Eu tenho que a gente tem que tirar ela. Aí. Calma aí. Vamos ver se vai dar. Vai dar certo se der a boca aqui. Cuidado, mano. Ah, cara, aqui, ó. É, então, é isso aí. Aí. Vai. Vai, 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 empurra, empurra, não, não. Empurra. Vai. Empurra a mangueira. Ah, conversa errada. Soltei. Vê se travou. Ah, já. Não, travou, travou, mano. Tem que levar a tela na frente, né? É, agora tem que pera, pera, pera. Vou mandar ela. Cuidado pra não escapar, cara. Calma aí, que tá no seu dedo aí. Vai. Encaixou a mangueira aí? Encaixou. Foi bom pra você? Bom, a braçadeira mais difícil foi. Agora essa daqui. Aqui, ó. Já corta. Calma aí. Joga com a mãozinha aí. Essa daqui é de boa. Pequenininha dá pra puxar. Opa. Pelo menos empenhado, mas não fica. Peraí. Peraí, peraí.
Novo, louco, novo. Foi, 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 não, foi não, foi não. Tá meio longe. Só é a mangueira, vai. Tá meio longe. Tá bom. Fácil de colocar ela, peraí, que eu vi ali no YouTube. O quê? Colocar essa mangueira. Qual? Já ponhamos. Já tá no grau, já lá, ó. Que é mangueira, doido. Quando eu crescer, eu quero ser assim. Agora não dá. Não, ali tá tudo tá travado. Agora essa daqui. Tá dominada. Não, tá doido. Olha de novo. Dominado, pode peidar na frente do outro. Que é. Tá filmando, cara. É bom na portada até no final. Empurrar a mangueira até no final? Aí deu, mano. Ficou bom? Quem gostou foi ele. Tô filmando. Meter água é rochado. Porto Alegre me espera. Certo? Pau. Já foi em Porto Alegre já? Ou... Já foi em Porto Alegre já, ou... Não sei nem pra onde que vai. 262, né? 262 depois é Castelo Branco. É. Sempre pela Castelo, pela Castelo é melhor, não é? Eu acho que é sempre diferente. Mas e se eu for pra lá em Anguera? Sai também. Sai também. Lógico. Mas aí você pega a esquerda. Quando você chega lá no trevão lá em cima lá. Você pega a esquerda e primeiro a direita. E vai, filho. Passa três lombadas. Caculé. Caculé. É o nome da cidade lá. Caculé. Mas passei lá em Caculé esse dia. Do lado de Porto Alegre. Pode ter certeza. Pronto. Passei lá em Caculé. Pronto, em casa. Carreguei lá pertinho. Carreguei esse caminhão de maracujá lá em Caculé. Carrada do maracujá. Pronto. Pensa na carradona monstro. E agora? Qual que é o plano? Jogar água. Aí. Ó, oh, novo, oh, novo. Tá vendo? Tava fechado ele. Tampico não limpa. Você lavou com água e sabão? E urina. Não cuida água não. Limpei com spray lá. Ah. Desengripante. Tinha uma latinha lá com um pouquinho. Peguei a latinha com um pouquinho. Tinha outra com mais um pouquinho. E foi juntando. Aí eu peguei um pouquinho de aditivo. Mas se não tiver nada, olha o spray. Olha o spray. Aqui, ó. Botando água agora no radiador para arrochar o carro. Tudo de bom. Os caras acham que é só passar pretinho. Pule roda, sai vídeo. Tá mandando bom dia, boa tarde, boa noite. Chama! Deixa eu só ver a cadeira alta que tá mostrando que é o papapá. Tá dando tchauzinho e oi. Tá o pá? Tchau! A teoria é uma, a prática é outra, doidão. Isso que dá, tá brincando de fazer viajada, não é só. Isso aí é o que tá sofrendo já. Abaixa ela, abaixa ela. Essa aí, olha. Não, não, deixa sim, deixa sim.
Pra não perder o aditivo, né? Isso aqui, essa pecinha da alta pior no CD. Por isso que. Então tá beleza! Bacaninha, meu truta, multi moral! Começando mais um endiodiamento aqui do negócio de Brodowski. Segundo piso paulista que liga aí a Quinta Curitiba. E o final do contrato é a terceira parte Rio Grandense aí, beleza? Eu mesmo, Tampiquinho, multi moral, gangue 138, arrochando juntamente o Bacaninha, protocolo da casa. Oi, Bacaninha, tudo cheio de bacanizado, tá ligado? Bacana, vamos que vamos, bora que bora. Vamos ficar ali na capital da fumaça. Eu fazia 138 no gangue, vai seguir viagem, tá bom? Então tá beleza. É nóis, multi moral! O pega vai começar agora, garoto! Chama que chama! Hey, you then, I'm someone new. Baby, but you know.